Ele é rei, antes de tudo, porque ele é o filho unigênito do Pai. Nós sabemos que todas as virtudes são passíveis de crescimento e também de minguamento. As virtudes podem crescer como podem definhar. Mas uma das virtudes é muito mais sensível ao que diz respeito ao crescimento e ao definhamento. E é a virtude da fé. A fé, nós sabemos que é um rationabile obsequium, é um dom, um favor, uma oferta que é feita por Deus à razão. A razão se torna mais destra e penetra em regiões que ela de si não conseguiria penetrar quando lhe vem este auxílio de Deus, este obsequio de Deus. E, portanto, a fé é uma virtude que nos faz compreender, nos faz penetrar em mistérios que a nossa inteligência não alcança. E conversando com gente que não tem fé, pode ser às vezes pessoas muito inteligentes, podem ser às vezes pessoas muito preparadas, muito cultas, mas não tendo fé, quando se levanta algum problema relativo à vida sobrenatural, as pessoas fazem um esforço para acompanhar, mas não conseguem, não alcançam. E não alcançam porque lhes falta um elemento essencial, que é esta virtude. Essa virtude faz com que as pessoas penetrem facilmente, quando ela é grande, quando ela é forte, faz com que ela voe como uma andorinha, sem nenhum obstáculo, sem nenhuma dificuldade, e voe com certeza, porque assim que se uma andorinha entrasse aqui, ela não iria bater a cabeça nesta ou naquela parede, nem nesta ou naquela vidraça, ela sabia perfeitamente por onde que estaria voando. E é assim que a fé, agindo em nosso interior, nos dá a possibilidade de vagar e de voar e de percorrer espaços aéreos que a inteligência de si não consegue. Nós, que não temos asas, quando vemos uma andorinha voando, nós ficamos até com certa inveja. E ela, às vezes, se dá o luxo de parar diante de nós para mostrar que ela é capaz de voos completamente sui generis. E isso por quê? Porque ela tem asas e é dotada de um instinto que nós não temos. Nós somos pesadões e temos um desejo enorme de bater asas para poder sair de um lado para o outro. Essa é a fé. A fé são asas que são oferecidas à inteligência. A fé é um favor, suporte que a providência dá à inteligência e faz com que a inteligência voe por onde ela não alcançaria nunca, e que são os páramos, que são os céus do sobrenatural, da vida divina. E esta fé não é como a asa de uma andorinha, ou como as asas de uma andorinha. A fé, ela pode se transformar com o tempo e com a prática em asas de gavião. E depois ela pode ainda se transformar em asas de águia. E assim a fé é passível de crescimento. Como, de repente, uma vez que se perca as asas da fé, pode-se tornar uma minhoca. E já não se voa mais, mas se conhece perfeitamente as profundezas da terra, com toda a sua lama e todas as suas delinquências, enfim. E o que é que nos faz, se bem que a fé seja um obséquio dado à inteligência, o que faz crescer a fé não é só a própria inteligência, é mais ainda do que a inteligência, é a vontade. A vontade é que se entrega àquilo que a inteligência vê, e a partir do momento em que a vontade impulsiona a alma a abraçar aquilo que a fé ilustrou a inteligência e fez com que a inteligência compreendesse, ainda que às vezes dentro de certas penumbras, quando a vontade adere àquilo que a fé mostrou, que a inteligência mostrou, nessa adesão
cresce a capacidade de compreender sobrenaturalmente, cresce a fé. Então, assim como nós, estudando e nos aplicando e lendo e ampliando nossa cultura, nós podemos aumentar nossa inteligência, assim também nós podemos aumentar esse obséquio que é dado à inteligência com a adesão da vontade. Se eu, por exemplo, estou ouvindo um sermão e nesse sermão me são feitas considerações a respeito do sobrenatural, da fé, vamos supor, a respeito de uma era histórica, toda ela esplendorosa, como nos diz a primeira leitura de hoje, porque nós estamos na primeira leitura de hoje ouvindo o profeta Isaías, que fala ao povo que está retornando à terra prometida, retornando a Jerusalém, mas retornando do cativeiro de Babilônia. Eles, depois de 70 anos, fizeram um negócio, se estabeleceram esplendidamente em Babilônia, passaram a perna nesse, naqueles pagãos e conseguiram umas boas localizações, uns bons negócios, etc. E eles, portanto, quando é dado o retorno, a liberdade de retorno do rei persa Ciro, que toma conta de Babilônia, eles ficam com dificuldade de voltar para a terra prometida e ficam com dificuldade de voltar para Jerusalém, porque eles ficam com a ideia de que em Jerusalém vai desacontecer exatamente o que aconteceu há 70 anos atrás, com relação aos parentes deles, com os antepassados deles, ou de repente com eles mesmos. E eles já estão, alguns com idade, e não querem sair, não querem fazer essa viagem, não querem reconstruir a cidade, porque é preciso reconstruir a cidade. E Deus, que suspende o castigo da escravidão, vai fazer promessas a eles. Ora, essas promessas precisam ser tomadas com fé. Porque se elas não forem tomadas com fé, a pessoa, para voltar da situação que está em Jerusalém, a terra que foi abandonada, onde o templo foi arrasado, onde os objetos do templo foram profanados por Nabucodonosor, onde, sobretudo pelo filho dele, onde, enfim, as muralhas foram destruídas, isso tudo dá a eles um desejo de não voltar. Mas o senso religioso, mas aquele resto ainda de fé que existe na alma deles, aquele resto de tradição, aquele resto de promessa que foi feita, de aliança que foi feita de Deus para com eles. E, além disso, as promessas de futuro, o Messias e tudo mais, eles ficam entre o problema de consciência, de um lado, e, por outro lado, ficam querendo continuar aquela situação. Porque o homem, ainda mais um povo que andou nômade por todos os cantos e que andou pelo deserto 40 anos, que eles gostam da estabilidade. 70 anos na Babilônia, vamos ficar na Babilônia, está acabado. E Deus move o resto de fé que existe no fundo da alma deles.